Boa tarde, pessoal. Então, tô eu aqui de novo na casa da minha irmã, toda melada, chupando bergamota. Temos indo pescar lambari, deu uma tarde boa, bem quente. A minha irmã já tá indo lá na frente e a gente vai indo. Gente, olha essa ponte, que legal. Outra vez que eu vim aqui não tinha. Vamos ver quem vai ser o primeiro a pegar o peixe. Foi aquela ponte, né? Uhum. Aqui não é uma perna de boi lá dentro? Claro que não. Eu ia dizer, eu já me enxerguei, né? Como é que nós vamos comer o pão depois? Ah, não, continua. O Dedé já tá pegando esse meu. Aqui é um zoo pequeno, mãe. Não é pra pegar lambari? Só tem um isso aí, né, Bruna, acho. Vamos ver quem vai pegar o primeiro peixe. Pode comer. Quase fui a primeira. Dá pra enxergar eles pegando na isca, tia?
Olha! Peguei o primeiro. Deixa eu ver, tia. Olha o tamanho. Grande. Pesa uns 3 quilos. Por aí. Ah, mãe, então dá pra enxergar eles beliscarem. Aqui só tem dois. Ó, Bruno, você deve outro. Dentro do pote. Ah, legal essa ideia do pote. Opa. Caiu? Ô mãe, tá se perdendo hoje? Não, mas hoje não tá. Ai, fica meu dedo. Thiago pescando lá. Nossa. É, mas eu acho que lá no sol tá melhor pra dá pra ver o fundo. Foi lá? Só que aparece os peixinhos. Você vai, mãe? Só cabeça preta. Três já. Ixi, a gente vai perder esses peixes. Pegou, tia? Olha, é grandinho. Minhocas ou bolinha? Minhoca. Vai fazer a bolinha, mãe? Vou pescar com minhoca. Outro! Um zó tão grande que eu quase não consigo botar minhoca. Tiago, dá um ponto daí. Tá seco, né? Me parece aquele rio que a gente tomava banho. Ih, é lá em cima, Bruno. É verdade. E é lá naqueles furos lá, né, tia? Lá. A água. A água, pessoal, é lá naqueles furos. Lá, tipo, mais de 1 metro pra cima ainda. E a gente tomava banho de rio quando era criança nesse poço, pulava lá do barranco. Pela guelfa? Peguei por baixo. Ela tinha os filhos, uhum, tudo, né?
Ela sabe do meu filho. Ah, que chique, né? Ô Marisa, dá uma olhadinha pra cá. Ah, mas sai daí. Tu vai aparecer no YouTube de noite. Eu não gosto de foto. Não é foto. É vídeo. É vídeo. Ah, é vídeo. Nós estamos gravando vídeo pro YouTube, daí tu vai te ver lá de noite. Oi. Oi. Mas eu não sei eu ver nesse YouTube. Eu te ensino. Os lambarizinhos gostam, né? Tudo ali junto. Bota o teu, vem que eu vou. Uhul, pegamos grande. Que peixe é esse, tia? Esgato pintado. Saca ele. Achei o kit de peixe já. Não vou conseguir abrir para mostrar. Eu não sei qual é. Abre a tampa. Eu fico uma vez a broa, mas a minha broa não cresce. Eu boto, não sei se eu boto pouco. A outra vez eu fiz, mas eu não botei. Eu não botei banho. Pessoal, tá indo embora. Lá, quando eu chegar lá na casa da minha irmã, eu mostro pra vocês os peixes que a gente pegou. Pegamos pouquinho, mas dá um frito. Aquela lá é a Marisa, amiga da Dedé. Ai. Aquela minha irmã Dedé, essa aqui é a Marisa, que veio pescar com a gente. E o cavalo preso ali. Cansado. Cansei. As casas bem bonitas aqui, que para baixo tudo é, eles plantam arroz, ó. Tudo plantação de arroz ali. Meu cunhado também planta arroz. Aqui é arroz e bananeira. Então, pessoal, olha só a nossa pescada de hoje, até que rendeu. Olha. Mas olha ali. Tudo vivinho, olha só. No inverno? Pra ser o inverno, tá certo que hoje deu um dia quente, mas pegou bastante, peguei, né? Peguei a maior. Nossa, eu peguei uma dessa também, não peguei? Não, pegou a Joana, ó. Ah, eu peguei a Joana e tu pegou a pintada. Eu peguei a pintada. Tem diferença, né? Tem, olha. Bota elas em cima da pia pra nós ver, Deda. Gente, peguei bastante carazinho. Vem cá ver. Vem cá ver, Júlio. Vem cá ver. Olha, pessoal, hoje... Não, ela vai pra praia hoje. Olha a diferença da Joana, César, e da pintada. Pensa que tem carazinho pequeno lá. Mas tem, tem muito peixe. Tá adicionando esse aqui pra quê, ó? Pra te pegar a traíra? Esse aqui. Olha aqui pra te pegar a traíra. Aqui. Tamanho da unha. Ô, César, agora nós temos que pegar a traíra, né? É, mas eu vou mais tarde, eles vão ficar... Ah, nós não vamos ficar muito, não. Esse cara é moço, ó. É. Ai, que bonitinho esses aí, né? Tá de batom. Olha as cabecinha preta, ó. Olha aqui, cabecinha preta, ó. Isso aí é... Isso aqui é... Cabeça preta? Não, é cabeça preta. Ah, não, isso aqui é... O que que é, César, esse peixinho aí? Esse peixe aqui é... Mas conhecia por cabecinha preta, né, Jana? Não sei. Pois é, a gente nunca vê esses peixinhos sem ninguém pegar, né? Esse aqui eu acho que é um filhote dessa, da não pintada. É, não é. É outro peixinho. Tu pode ver que ele é assim, ele é ó, tu pega... É, ele é durinho. A mãe chamava isso aí de cabeça preta. É, a gente conheceu sempre cabeça preta. Mas e só dá desse tamanho também, não cresce. Nunca vi maior que isso. Olha, cará. Esse que é cará. Não, dá até pra fazer filé. Ah, pegaram as coisas aqui, né? Só. Sim. Tudo. Eu peguei esse aqui. Esse paitão? Esses aqui, ó. Olha aí, hoje deu bastante cabeça preta, olha aqui, ó. Quantas?
César, tem tanto tipo, tamanho desses carazinhos lá no rio. Tudo fritinho, que delícia. Ai, vou lavar as mãos. E agora, César, te ajuda a limpar? Deixa eu limpo sozinho. Não, vou te ajudar, né? Já tá com dor aí. Oi, pessoal. Então, hoje a gente fez um vídeo diferente, não foi de comida, porque chegamos aqui, a minha irmã não tava muito bem, então resolvemos ir pescar à tarde. E fomos num lugar bem lindo para mostrar para vocês como tem lugares bonitos aqui pertinho para vocês verem. E esse foi a nossa pescaria, até que rendeu. Foi na casa da minha irmã Dedé. Então é isso, gente. Peço um joinha, que deixa um like, se inscreva, compartilha. E clica no sininho. Clica no sininho, que daqui uns dias vai ter mais vídeo. Beijos, tchau. Fico todos com Deus.